Eu torneiro, falo. Olá pessoal, estou aqui em mais um vídeo pra vocês. O Lucas aqui e FG. O que estamos jogando no The Legion Derby? Tem dois cycles. Eu estou. Torneio Classic. Torneio comigo, ator, e estou agora. Vamos começar a partida 3. Tomei. Adulto? É. Conhecia. Mas vamos começar em Pine Tree Sprint. E começa agora. Se prepare. Três, dois, um, par. Tem que esperar outros rivais. Doutor Charlie Bob e James Dragon. Vamos pro próximo. Ainda cyclic. Camarão zoou o happy hour do cara e agora tá aí. Eu olho pra ele, ele olha pra mim e ele já sabe que vai dar errado. Olha, e ele tá aqui hoje, hein? Ah, você tá brincando. Vem, camarão! É isso mesmo, Cristina. O sal de fruta Eno alivia azia e faz você dar na volta por cima. Camarão que dorme, filhota. A onda leva. Ah! Vai.
Uou! Um partido na hora. Campinas, minha mãe, meu avô, tinha aprendido. Sim, mas basicamente, eu tenho absolutamente. Vai ser o melhor YouTube que eu tenho. Eu tenho 5 inscritos aqui. Eu escrevi na lousa. Continuar. É a criatividade final. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu acordei.
eu tirei 28 pontos. E eu venci. Três primeiros lugares. E completamos todos. Vamos ir para a garagem. Se vocês gostaram do vídeo, se inscreva, seu like, deixe comentários, não esqueça a notificação para receber todas essa vez. E eu...